uma terceirinha, galera. Nunca tinha colocado. É, anda bem o trator. Eu acho que, pelo que eu percebo assim, galera, mais rápido com 51 em velocidade. Essa área aqui, ó, uma bacia. Acho que eu vou ter que encher essa área verde aqui, ó. É uma bacia e para água. Eu vou ter que encher essa área aqui para não parar mais água. Dá um servicinho, pô.